A Extra Farma tem sempre o melhor para sua família. Não vai faltar oferta para ninguém. Shampoo Niel Gold Extra Brilho, R$4,90. Rexona Men Sport Fan Aero, R$6,99. Enxaguatório Bucal Cepacol, R$6,40. Fraldas Biocare Geriátrica, R$12,06. Vem para Extra Farma. As melhores ofertas para a família toda. Extra Farma, para você viver melhor.